Comunidade de mercado Comoro questiona a companhia líder be Suru Estraga Becano ou de Halo Besuli Estraga Totama Comunidade Siranyuma. Comunidade de mercado Comoro preocupa também be e mercado Comoro Suli Estraga Totama Comunidade Siranyuma foi companhia líder o equipamento pajado Sururai ou de Sobu Mos Cano Bemos. Representante da comunidade de mercado Comoro, Gregório Salveira Hateten, o suba companhia líder, atua de Ricas Fali, Cano Bemos, nebe estraga te ona. A minha malu tira to enebani, se é uma barra com a calerik be. O ainda der santo com nena tutama tukito, sai bene, sai estraga de Tanzani. E depois mais mo tira lá e a conhecimento, be sarto, be carto, be convite, be ato, be gusurinha nemos lá e Amigo suba sira diana laten ursek be maun sira semenu si maimos be gusu be intervisa polisi mos polisi tau kula la la kulia amigo su kartu be dispatch ba mos sira laiha ne ane sama usa forsa de itu be ansa dalam rumah company be leader makan sa silko tuga nusa makane be be mos estraga de emamo sa estraga de ne be amigo suba Naiulun sira sebel kari ke adi atiani bene lalai tama ema barak maya kerai kinen agoro labari nurak tan be laya sira halirik be. Observação GMN nota comunidade capital Dili se continua halirik babe mos me be ia mercado Comoro be suling estraga totama comunidade Sirneuman. Juliana Soares, Lamberto da Silva, GMN.